Vem aqui, ó. Pega aqui. Pega aqui. Papai, papai não. Gente grande. Gente grande. Ah, papai não. Já papai cana. Papai da. Papai da. Cano. Cano com. Cordeiro. Cornani. Cornanda. Kenchan kana misete. Kore Kenchan? Kenchan de yo. Kenchan. Dora. Dora nani? The Explorer. Why? My dog will help me to help. Help.